Venha comigo, tô sentindo que vai sair faísca, vai queimar o chão, porque daqui a pouco tem jogaço na tela da EA Sports. Pra você que é louco por futebol como eu sou, gosta de vibrar como eu gosto, de se emocionar, vamos juntos. O palco tá pronto, os craques estão preparados, daqui a pouquinho ao vivo. Quer saber quem leva? Não saia daí. Fala galera, ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports, esperamos um grande jogo de futebol. Eu sou o Gustavo Villani e narro a partida para você, as análises são por conta dele, Caio Ribeiro. E continua a maratona, mais uma rodada, mais três pontos em disputa. Tem tudo para ser um grande jogo, que assim seja, não saia daí. Se todo mundo render o que pode, o jogo vai ser interessante. Guga, vamos torcer. Desarma limpo na área. Para você, o time que começa jogando hoje... O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e dois pontas abertos, Caio? É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. E o outro lado, jogando fora de casa, para quem sabe calar esse estádio todo, quero ver. Temos outro 4-3-3, Caio. A preocupação com os pontas deve prender bastante as linhas de quatro defensivas do adversário. Se um lateral avançar sem cobertura, vai deixar um buraco lá atrás que pode custar caro. E o time vai pro ataque. Ai, a marcação leva melhor, fica com a bola. Passe interceptado, leu bem o lance. Vai ganhando o campo. Atenção para fazer e desempatar. Gol! Jogar mais tranquilo. A partir de agora eles passam à frente no placar. Que bola enfiada, é praticamente meio gol. E essa finalização também merece destaque. Cara a cara, não teve dó nem piedade. Bateu com muita força e correu pro abraço. Eu confirmo, placar 1-0. Segue com a bola no ataque. O ataque era bom, eles perdem a posse. O árbitro viu a falta, mas preferiu a vantagem. Vamos para o jogo. Passa longe, muito longe do gol, ele tentou a bola colocada, pegou mal. Tiro de meta, Caio. Mal? Foi péssimo. Pegou na orelha da bola.
Vai conduzindo, descendo para o ataque. Sai o cruzamento. Marcação alta, recupera a posse de bola no ataque. Vem a batida. Milagre. Defesaça fantástica. E o árbitro indica mais um minuto para a bola parar de rolar. Tá aí, apito final da primeira etapa. Intervalo de jogo, daqui a pouquinho tem mais bola rolando. Gostei dessa figura aí na primeira parte do jogo, Caioba. E você? Foi um primeiro tempo de protagonismo. O gol que ele marcou tá valendo a vitória parcial. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Ganham a posse da bola. Olha só, bola enfiada. Pega parcialmente o goleiro, tem rebote. Gol! Que presente do goleiro! Que falha, ele deu rebote. Vamos rever o gol. Foi uma falha claríssima do goleiro no primeiro lance, não tem desculpa. Dava para ele defender direto, sem dar rebote. E Esportes informa, 2-0 no placar. Interceptado, era bom o lance. Eles se mandam no ataque. Perdeu. Matou o ataque. Pressão. O ataque sobe. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Boa interceptação, olha o ataque. Pra fazer. E o goleirão afasta. Dá um soco na cara dela. Protege bem a bola. Bola perdida. Eles se fecham lá atrás, retranca, tá armada, na espera de um erro para contra-atacar. Dá a ponta pro meio, ele afunila. Faz o corte, vai pro meio. Bom! A batida pro gol. Defesa fácil pro goleiro. Cortou o passe, olha só. O árbitro prefere deixar o jogo correr. Aplica a lei da vantagem. Vamos nessa. Ganha campo. Tem gente pro passe. Tenta proteger a bola. Bola perdida. Sobra campo, dá para avançar.
35, segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. O apito final tá chegando. Que papelão dentro de casa diante da galera, Caioba. Hoje faltou muita coisa, Vilani. Principalmente atenção e consistência durante os 90 minutos. Hoje não era o dia deles e não podem reclamar dessa derrota por 2 gols. Partida pro gol! Defendeu o goleiro! Atrapalha bem desta vez, Caio. Ele já estava quase comemorando o segundo gol na partida. E ele apita, acabou, derrota em casa, amarga, resultado ruim na liga. O resumo é simples, Guga, o time deixou a desejar hoje, não jogou o suficiente, e a derrota por 2 gols é prova disso, tem muita coisa para ser consertada. Gostei do jogo dele hoje, Caio, e a sua opinião, amigo? Posso ser chato, Vilani? Claro que eu gostei da atuação. Mas um gol foi pouco. Perdeu o gol demais. A vitória veio, tá tudo certo. Mas um daqueles gols podia ter feito falta.